Bu. E aí, gente, como é que vocês estão? Tudo bem, meus amores? Tô começando com essa cara de desgraça porque nós vamos maquiar e conversar. Eu acho que eu consigo, né? Pode ser que eu consiga. Bom, vamos começar limpando esse rostinho. Nossa, eu tô destruída, gente. Vai mais pra longe. Vamos lavar esse rostinho oleoso? Não vamos lavar esse rostinho oleoso. Por quê? Porque não tem água. Eu cheguei de viagem, não tinha água nem pra dar descarga. Oh, que coisa linda. Eu vou limpar com lencinho umedecido mesmo. Não vai sair oleosidade, né? Mas pelo menos dá uma melhorada. Cuidado com essa porra que dói. Gente, vocês viram que eu fiz um preguinho novo? Tô gostando. É meio chatinho a recuperação, assim, mas que fazia muito tempo que eu não fazia nenhum piercing na vida. Porque esse do septo, ele é muito antigo. E eu fiz quando eu era muito jovem. E ele não fechou o buraquinho, né? E aí depois eu decidi pôr de novo e ele tava lá. E aí eu quis fazer esse aqui, fazia muito tempo, até comentei em vídeo com vocês, fazia muito tempo mesmo que eu queria fazer esse piercing. E eu, meu, esqueci completamente como funciona, cicatrização, tipo tudo. Eu tô perdidíssima como funciona. E tá meio chato, assim, confesso que tá meio chato. Mas eu gostei bastante do resultado, vocês gostaram? Quando eu falo, ele vai pro lado, assim, ó. Não sei se tá torto essa porra. Vamos ter que esperar, né? Se desinchar, se tiver torto, ferrou, minha filha. Porque eu é que não vou fazer de novo. Vai ficar torto, porque doeu. Vou começar, ó. Assim, tá? BB Cream para olhos da L'Oréal. Já fiz resenha dos dois aqui, tá? Eu vou começar aplicando com o dedinho mesmo na olheira. Nos dois olhos, porque um só ninguém merece, né, filha? Ser nos dois. Não, e o ruim é que quando eu maquio, geralmente eu narro os vídeos, né? E BB Cream também da L'Oréal na pele. E aí eu foco mais nos olhos, né? E eu tava vendo uma que fala outro dia que eu tinha feito. Gente, como eu faço careta maquiando. Pelo amor de Deus, vocês são assim também? E o tique do rímel? Pra passar nesse olho, eu acho que. Não sei, um é outro, sei lá. Mas eu fecho os dois olhos e nesse eu não fecho. Eu acho que é uma coisa assim, que louca. Vamos aplicar dentro dos meus dedinhos. Espalhar por todo o rosto. Zen. Nossa. Não dá, esse cabelo tá muito cagado, gente. Não dá. Vai ficar assim, é o que temos para hoje, não é mesmo? Pó da Vult, dessa vez eu falei o nome certo. Vou passar por todo o rosto. Gente, essa maquiagem é quando. Nossa, esfreguei o negócio na minha cara, né? Essa maquiagem é quando você tem que sair correndo. Sabe aquela maquiagem safada que eu já falei em outros vídeos? Então, é essa aqui. Quando você tá cansada, bebeu pra caramba no final de semana, ficou sem dormir. Ai, meti o pincel com tudo na cara. Puta que pariu, que dor. Nem sei o que eu tava falando mais. Pronto, agora tá ficando vermelho e vai inchar. Ai, que maravilha. Que maravilha, Thaís. Uma salva de palmas pra você. Uma salva de palmas. Esta maquilagem é pra quando você tá toda cagada e você tem que fazer alguma coisa pra resolver a sua vida. Tipo eu agora, eu tô fazendo alguma coisa pra resolver a minha vida. O que que eu vou fazer depois daqui? Dormir. Porque eu viajei, eu estava em Ribeirão Preto passando este feriado. Me conta, gente, o que que vocês fizeram no feriado? Feriado é hoje, tá? Eu vou postar o vídeo à noite, mas foi prolongado, né? Porque eu viajei, por exemplo, eu viajei na. Ui. No papo, por favor, muito pó, muito contorno, que ninguém merece. Eu viajei na sexta-feira e voltei agora. Não queria pegar muito trânsito, mas não peguei. Mas a viagem é bem longa, dá umas. Bem longa assim, né? Eu não gosto de viajar, já falei pra vocês, né? Aí dá umas 3 horas e meia, 4 horas de viagem. Então eu acordei às 5 da manhã pra vir pra cá, pra casa. Porque pelo amor de Deus, gente, eu amo viajar, mas eu amo voltar pra casa. Eu não tenho pavor de ficar fora de casa. Nossa, querida! Comprando forte, bem, vai onde? Ai, gente, essa parte, ó, já falei pra vocês, é a tal da mente safada, tá? Isso desincha muito o olho. Eu gosto de fazer isso quando eu acordo muito cedo e eu tenho que me maquiar. Então eu pego o pó, já falei, mas vou falar de novo. Pego o pó e um pincelzinho de esfumar, aplico embaixo aqui, ó. Porque a gente acorda com o rosto, o olho muito inchado. E eu fico. Gente, eu acordo até com a boca inchada, você acredita? Essa parte aqui de cima sempre fica inchada.
Mesmo antes, quando eu não tinha. Olha que. Olha isso aqui. Mesmo quando eu não tinha furado, assim, eu sempre acordo com a boca inchada. Não sei por quê. E aí o meu olho também fica bastante inchadinho, então eu passo aqui no côncavo, só marco o meu côncavo na frente, no início e no fim, e sumo direitinho e embaixo. Isso ajuda bastante a tirar o inchaço dos olhos, né? Tá uma bosta? Tá uma bosta, mas. Tem que estar fazendo muita coisa na cara, não, meus gente. Quartetinho da Dailus. Pincelzinho pra escovar. Olha, gente, tá maturando isso aqui. Olha a diferença de uma sobrancelha feita. Pelo amor de Deus. Máscara da Dailus. Essa é o Curvas e Volumes. E a outra é o Volume e Definição. Ai, que mão linda. Ai. Hoje eu acordei 5 horas da manhã pra viajar, né? Pra vir pra casa. Aí minha mãe olhou assim e falou: Filha, você vai se maquiar ainda, né? Eu falei: Acho que não, mãe. Olha lá, ó o tique. Eu fecho esse olho. E nesse aqui eu não fecho, ó. Vou passar o rímel, já vem. Gente, eu gosto bastante, tô gostando bastante dessa máscara. A única coisa que eu não tô gostando muito é que eu não consigo aplicar embaixo. Eu tenho que usar esse aqui porque o pincel dele é muito gordinho. Ele é gordo, ó. E ele tem uma bolota grande na frente e uma ondinha e outra bolotinha. Bolota. Adoro falar bolota. Fala bolota aí. E aí eu uso esse aqui, ó, porque o pincel dele é normalzinho. E eu prefiro aplicar embaixo esse aqui. Acho mais fácil e não estraga assim o outro. Eu acho muito grande. Mas me contem, gente, qual foi o saldo do feriado de vocês? O meu foi tipo uns 3 quilos a mais, assim. Coisa básica, sabe? Fui numa sorveteria mara. Fui num restaurante japonês mara. Que mais? Que mais? Eu comprei dois batons iguais. Meu marido vai me matar. É o mesmo batom. Eu achei que eu não tinha. Chocada. Batom Maxi Vegas da Max Love. Então, eu vou querer falar passando as coisas, né? Louca, peraí. Olha esse batom, que incrível. Gente, e o cabelo? E o cabelo cagado? A gente faz o quê? Oleoso? Lava? Não tem água. Joga um talco na cabeça pra tirar essa oleosidade. Já ensinei vocês. Nossa, acho que eu passei demais. Agora eu tô linda. Se você não passar 10 quilos de talco que nem eu, vai funcionar. Agora tá mais apresentável esse cabelo, né? E a mão branca? Deixa eu lavar. Vai lavar com o quê? Não tem água, né? Me contem aí, gente, como é que foi o feriado de vocês, finalzinho de feriado, né? O que vocês fizeram? Eu contei um pouquinho do meu feriado lá no meu Snapchat, gente. Vocês têm Snapchat? Me segue lá. Eu vou deixar aqui embaixo na caixa de informações e também passando aqui na tela, tá bom? E a maquiagem é esta. Tô meio branca ainda. Enfim, é isso. Uma que fala mais cagado que vocês já viram na história de vocês, não é mesmo? Se você gostou do vídeo, por favor, clique em gostei, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, tá tudo aqui embaixo, como sempre. Dicas, sugestões, pedidos, enfim, manda pra mim, eu vou adorar receber. É isso. Até o próximo vídeo, um beijo. Tchau!